Hey YouTube! O que diabos aconteceu com o YouTube nesse final de 2016? Bom, todo mundo sabe que o YouTube tá passando por um período complicado pra caralho. Can someone just stop YouTube from their self? YouTube is back at it again! Não é de hoje que o YouTube tá uma merda. Again. Não é novidade que a plataforma apresenta mudanças drásticas, como mudança de algoritmo, como muita coisa ruim que tá acontecendo na comunidade. Damn YouTube! Back at it again with the broken fucking website. This has been a problem for a very long time. O YouTube tá escondendo os canais, tá fazendo os canais desaparecerem. Number one, YouTube unsubbing you from a channel. O YouTube faz a pior mudança de todas na sua história. Mas os americanos são tão grandes que demorou bem mais tempo. Number two, videos not appearing for the person you subscribe to. E é só colocar uma seta na porra de uma miniatura que você vai ter visualização. Uns vídeos nada a ver, inclusive com thumbs pornográficas e quibadores de programas de TV. Você tem que mentir pra seus fãs colocando títulos nada a ver com o vídeo. E o YouTube fala que tá tudo bem. Tá sempre tudo bem. O problema é sempre você. Foi um sistema de punição a canais que o YouTube implementou do final de agosto pra setembro. Joguei minha mãe da varanda e olha no que deu. Que se o YouTube não melhorar, esse site pode se tornar uma coisa horrível. Que já tá se transformando. É ver pessoas usando títulos exagerados, usando thumbnails de clickbait. Enfiei o dedo no cu do meu pai, saiu pela boca e deu merda. É só canais infantis e pegadinha que aparece lá, foda-se. Mas o pior, as pessoas não produzem um conteúdo diferente, não produzem um conteúdo inovador. Você tá dando acesso pra merda. Peppa Pig, velho, porra, não fode, né, mano? Divulgando cada vez menos seus próprios vídeos para seus próprios inscritos. Que elas são obrigadas a seguirem uma forma de bolo pra continuar em evidência no YouTube. This is what we get now. We get the recommended. Where's the fucking sub feed? Oh, it's there. No one clicks on it. Contrata menos programadores pra ficar mexendo no site e aumenta o time de atendimento aos criadores. No sexto lugar, vídeo gringo, né? De um gringo, não tem uma capa. Freak World, é um canal americano. Não tem banner. Frozen Elsa vs Two-Face Joker, americano. Não tem foto. Fluff Jet Toys. Ele tem um vídeo. Olha o que virou essa aba em alta no YouTube. Temos também essa aba aqui chamada em alta. Pra quem não tem conta no YouTube, vai diretamente nessa aba. Só, olha aqui, mano, o cara criou um canal Chapecoense News. Vídeos sobre o acidente chapecoense. Só pra se aproveitar da tragédia, velho. E chegam pessoas aproveitadoras. Que bando programa da TV. Pra ganhar grana, porque, ó, mano, 3 milhões de views em um dia, mano. Que falta de respeito com quem trabalha com o YouTube todo dia, velho. Se você clicar aqui, ó, tem publicidade. Se esse vídeo atingisse os meus 758 mil inscritos realmente, o YouTube tá vendo que tem milhares de canais reclamando que o vídeo não vai pra bota. Com certeza absoluta, esse vídeo ia pegar umas 400 mil views no mínimo. Se eles não fazem nada pra resolver.